os céus abertos significa bênção. Tá na Bíblia? Tá na Bíblia. Você sonhar com o céu aberto não quer dizer que você vai morrer, não. Sonhar com os céus abertos quer dizer que você vai ser abençoado pelos céus. E esse sonho alguém já teve na Bíblia. Vai, Chiquinho! Tá na Bíblia, tá na Bíblia, tá na Bíblia. Tá na Bíblia, eu quero saber se tá na Bíblia, eu acredito, se não tá, não acredito. Tá na Bíblia, quero saber. Tá na Bíblia que o patriarca Jacó teve esse sonho. Ele sonhou com os céus abertos. Isso que queria dizer que Jacó, ele estava recebendo uma bênção e iria em tudo que fizesse ser abençoado. É o contrário, né? Sonhar com o céu fechado significa o contrário, significa maldição, né? Sonhar com alguma coisa do céu vindo atacando você, o que é que está atacando, né? Um abraço, Marlon! Boa tarde, Pastor Joelson. Marlon Exfield. Então, o que é que está atacando? Ah, está me atacando, era um pássaro. Ah, então, esse pássaro, né? Como era esse pássaro? Era um urubu? Era, né? Então, já é coisas vindo do mundo espiritual para te atacar. Mas se algo desce para você, depende de como desce. Por exemplo, se algo cai na tua cabeça, é jogado em você, é uma coisa. Se algo, por exemplo, cai de paraquedas, é outra. Entendeu? Como assim, pastor? Por exemplo, você sonha com uma ferramenta descendo do céu. Em um paraquedas branco. Isso é um sonho verídico, tá? Uma bigorna descendo do céu e um paraquedas branco. O que que isso significa? Bigorna é uma ferramenta. É uma ferramenta que vem dos céus para você. Usa! Tá entendendo? Um martelo, um picarete, uma pá descendo do céu para você. Depende da forma como ela desce. Se ela é jogada, se ela desce suavemente ou se ela desce bruscamente. Né? Então, as coisas que vêm do céu pode ser bom e pode ser ruim, dependendo da forma, né? Da forma que ela se apresenta. Exemplo, relâmpago. Geralmente relâmpago está associado a castigo, raiva. Deus está com raiva de alguma coisa. Chuva. Aí se a chuva for fraquinha, maravilhosa, gostosa, bênção. Se ela for forte, tribulação. Arco-íris, aliança, né? Nuvens vazias, geralmente nuvens, significa tribulação, maldição, cerração, maldição. Árvores, aves pretas, né? Está ligada a maldições, né? Deixa eu ver outra aqui. Vocês podem até fazer pergunta agora que eu estou aqui para responder, tá? Antes de começar a campanha. Vamos ver aqui outro tipo de animal. Deixa eu ver se o som está bom. Se o som está bom. Aves pretas, né? Está ligada a maldições, né? Deixa eu ver outra aqui. Vocês podem até fazer pergunta agora que eu estou aqui para responder, tá? Antes de começar a campanha. Então, o que vem do céu no sonho, né? Ah, pastor, eu sonhei com uma grande batalha no céu. Pode ser uma batalha espiritual sua, que os anjos estão batalhando. Pode ser uma batalha espiritual de alguém. Entendeu como é a coisa? Animais no céu, por exemplo, um cavalo, poder, situação de poder. Cavalo preto, situação de poder da morte. Cavalo branco, poder do bem. Cavalo amarelo, poder doença. Cavalo voador, poder, capacidade espiritual. Espiritual. Homem, metade homem, metade animal. Príncipes. Batalhas no céu, já falei. Pode ser uma luta sua ou da cidade ou do local que está havendo a luta. Deixa eu ver mais. Então, sonhar com o céu tem muitos significados. Portas no céu estava aberta? Então, portas abertas. Então, as portas do céu estão abertas. Você está abençoada. Portas fechadas. Então, tem alguma coisa que fechou as portas para você no céu. É o sonho que o nosso patriarca teve.
Outras situações, por exemplo, pessoa, olho no céu, então você está sendo observada por Deus. Então o céu representa a vida espiritual do bem, o cemitério representa a vida espiritual caída, o local dos mortos, né? E assim por diante, né? A terra significa a parte material, a terra se abrindo, punição, a terra tremendo, raiva, tribulação, terra, areia movediça, armadilha, e assim por diante, tá? Então sonhar com o céu, né? Céu nublado, situações de dificuldade, de incertezas. Céu aberto, bênção. Dia de sol é um dia maravilhoso, como também de chuva. Depende da chuva e depende do sol, né? Duas luas no céu. São duas pessoas do sexo feminino. A lua representa mulher ou situação do sexo feminino. Dois sol, dois homens ou dois anjos ou duas situações masculinas. E assim por diante. Tá bom? Se você quiser saber mais, você coloca sonhar com o céu, Joilson de Assis, sonhar com terra, Joilson de Assis. O que você sonhar, você coloca no busca do YouTube. Sonhar com isto, Joilson de Assis. Sonhar com aquilo. Aí o YouTube vai entender que você quer ser a minha opinião. Aí você vai colocar essa frase: sonhar com o céu. Aí o YouTube, sonhar com o céu, Joilson de Assis. Aí o YouTube lança os vídeos do nosso canal que fala sobre céu. Tá? Dessa forma, você pode fazer uma pesquisa muito grande no nosso canal, já que ele tem mais de 7 mil vídeos. Tá bom? E todos os dias, 3 horas da tarde, eu estou aqui. Hoje estamos na campanha da sabedoria. E falamos sobre tudo, tudo, tudo. Então, sonhar com o céu foi dito aí. Se você tiver alguma dúvida, faça um comentário que eu tento esclarecer mais, tá?